What we do here is go back, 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 back. Eu sou Kid Azucrina e o nome dessa pintura é Coragem de Herê. O trabalho é invocar uma coragem que vem assim, você poder enfrentar o que vier sem pensar no, nas consequências, assim, tipo, cara de frente, de peito aberto, com um sorriso no rosto, se possível. Religiões de matriz africana representa tipo uma energia da criança que vai estar desenhada assim, é uma corredeira, né, um rio assim com algumas cachoeiras e um menino numa canoa, menino, menina, menine, não dá para identificar, né? Ele está indo em direção a uma cachoeira que não dá para ver onde ela deságua, assim, né? Você vê só que vai ter uma queda d'água. E ele está indo com um sorriso no rosto, despreocupado, só indo. Sobre um velho que não tinha nada, mas estava ficando velho demais e estava à beira da morte, assim, meio que no meio do filme, assim, ele tem um diálogo com um veterano de guerra, assim, americano, que combateu no Vietnã, e ele conta de como que eles iam de ilha em ilha, assim, entrando nas comunidades, passando geral, estuprando, matando. E aí ele fala de uma menina que ele encontrou numa toca, assim, uma vez, que recebeu ele, tipo, um sorriso no rosto, e aceitando o destino dela, assim, tipo, isso mexeu com o personagem e comigo também, assim, foi o que deu o start pro trabalho. E aí esse trabalho foi todo meio, acabou sendo meio místico o tempo inteiro, assim. Na justificativa que eu escrevi, né, falava de aceitar a morte. E duas semanas depois, meu sobrinho de 17 anos se matou. Foi mexeu demais comigo isso, assim, porque eu tinha acabado de propor um trabalho de encarar a morte, né? Chegando aqui, inclusive, essa rua chama Rua Naná, né, que é o orixá, que é da passagem também, desse mundo pro mundo de lá, assim. Então, acho que mais conexões aí. Acho que tem uma frase do Paulo Leminski, que é: não discuto com destino, que pintar eu assino. Poderia ter escolhido qualquer muro, assim, né? Sem pensar muito assim onde seria, no que seria, eu pensei mais no formato do muro, para ser um muro grande, plano, que daria para fazer um trabalho grande, assim. Então, o muro encaixou na minha ideia, e depois, por ser um hospital, eu achei que tinha mais a ver ainda, né? E aí, no dia que eu cheguei aqui, que eu vi que a rua chamava Naná. Sabia que era um orixá, mas não sabia do que era. Fui pesquisar o que era e que conectava mais sentidos ainda para o trabalho. Trocar ideia com a galera que passa na rua, assim, porque todo mundo interessa, quer saber o que é, ninguém entende nada a princípio, assim,
é um trabalho para ser visto mais de longe, mas assim, sendo muito, muito bem recebido, apesar das pessoas não entenderem muito bem do que se trata o desenho, todo mundo acha lindo, agradece. Sendo massa poder fazer um troço fora do meu centro também, né, de ação, assim, de onde eu costumo atuar. Todo mundo tá ficando feliz, agradecido de tá vindo uma obra desse tamanho, assim, pra rua aqui, que eles vão ver todo dia.